Amor, todo mundo sabe que ali na frente tem trânsito. Aí o cara vai fazer o que lá direto, amor? Vamos entrar aqui à direita. Pega os códigos. Olha, amor. Vou entrar, coração. Tenha calma, amor. Olha, entrou aqui, amor. Aí você pega pra cá. Esquerda. Se lembre de ligar a seta, que seta foi feita pra dar, amor. Seta foi feita pra dar. Você pode dar à vontade, viu? Aí nós vai aqui, ó. Vai indo. Sem pegar trânsito, amor. Pega os códigos. Só pega trânsito quem não tem um curso. Cuida que quintou, papai. Bota